Boa tarde, amigos. Vamos começar mais uma aula de persa em português, tá? A aula de hoje vou batizar como gato persa, tá? Na verdade, vou falar sobre os animais, tá? No Irã, nós temos também bastante florestas, tá? E vivem bastante animais. Especialmente a raposa, tem tigre, tem leopardo, e os animais domésticos, tem cachorro, gato, bois, vacas, e algumas regiões tem carneiro, tá? A comida mais a carne mais popular é carne de carneiro. De modo geral, a carne de porco não é consumida, a não ser entre os cristãos, tá? Os muçulmanos, a religião islâmica não proíbe acho que o judaico também. Então, vamos começar pelos animais. Então, animal, raven. Heivan, então é He, Ye, Ve, Alef, Nun. Então a gente tem He, o Ye vira isso no meio da palavra, Ye, e Vov, depois Vov eu tiro a caneta, Alef, depois a caneta, do Alef também, então vira Heivan, Heivan. É animal. O plural dele é dessa palavra é Heivonot. Heivonot. Né? De modo geral, a gente faz plural com Alef Nun. Tipo, Zan, que é mulher, vira Zanon. Mard, que é homem. Mard, vira Mardon. Em algumas palavras, a gente usa a T também. Então, no final da palavra. Então, Heivanot. Quais são? Ou tem outra palavra também, que deve ser árabe, que é Ahshon. Tem a palavra Ahshon. Que deve ser árabe. Tá? Os árabes, a regra para fazer plural é um pouco diferente. Eles meio que colocam uma palavra no, uma letra no começo e uma no meio, fazem um plural completamente diferente, né? Ou às vezes colocam um in no final, tá? Que vira plural. Ok? Mas vamos voltar para o persa. Então temos Heivan, Heivanot e Ahshon. Então, esse é animais. Animais. Esse aí é animal. Heivan. Ok? Agora vamos para o primeiro, que é o gato. Gorbê. G, O, R, B, E, R. Seria Gor Bé. Gor Bé. Tá? Então, essa palavra desse jeito não é Gor Bé. Então, eu tenho que pegar o G, depois aqui vem o fica em cima. Depois do G vem V. Pessoal, esse não é G, é G. É diferente, tá? Quando G tiver som de geografia, não posso usar essa aí, tá? Então, eu só uso quando o som for Gui, Gabriel, Gorbé, Gato, Gambá. Então, Go, Re, B, depois de B vem Re, E, então eu coloco aqui B e Re no final, Gorbé. Gor, B. Corbé.
Então, vamos lá. Vamos escrever o Dracor, as coisas que a gente escreve. Então, Gorbé. Então, o primeiro foi Gorbé. A gente tem Gorbé, então vamos lembrar do rato. Mush. Mush. Mush parece mouse de português, de inglês, né? Mouse. Mush. É simples. M, Vov, Shin. O M é o M, Vov, Shin. O que que eu vou fazer? Vou pegar, derrubar isso, cortar e colocar assim. Puxa. Só que não precisa estar comprido assim. Trago um pouquinho mais perto. Puxa. Tá. Então, mush seria rato. Corbe é gato, mush é rato. Cachorro. Cachorro é o mais simples ainda. S-A-G. Sag. Sag. Sim. A-G. Mas isso aqui não é desse jeito. Saig. Tá? Tem o acento. Saig. Então, Gorbe, Mush, Saig. Vou tirar esse Achon fora, que é uma palavra árabe. Tá? Mas é usado também. É Saig. Depois vamos para outro animal simples também, que é gov. Como se fosse governador. Gov. Então, Gie, Alef, Vi. Gov. Gov. Gov é vaca, ou boi. Tá? Boi, vaca. Então, gov. Corbe, mush, sac, gov. É, vamos falar do porco também. Huk. Huk. Aí aqui vocês vão ter que prestar atenção nessa re. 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 Huk. Huk. Ok? Huk. Tá? Depois do huk a gente vai para os animais gusfand, gusfand, que seria carneiro. Esse é um pouco mais difícil. Gus, gus, fe, a, num, de, gusfand. Tá? Quais desses animais a gente come? A gente come gov, vagos, fanda até agora, né? Vou escrever desse jeito. Tá. Gus, fanda. Esse vou escrever rápido. Tá. Carne. Tá, vamos falar carne também. Gust. Gust. Carne. Gust. Tá? Então, gu, gush, gush. Ah, em português seria CH. Em português seria CH. Gush. Então, vamos ser G, U, esses dois fica Xin, esse fica T. Então, como que a gente junta? A gente junta G, Vov, Shin, T. Gust. Gust é carne. É, barré. Então, esse é o barré. Barré seria o... Seria o carneiro
carneiro, gostando é carneiro, né? Carneiro baby, que não é muito, que não é maduro, né? Aqui é do sol, né? Solé. Bussolé. Tanto os bussolé, que é, o baby, né? Da, do golf. E barré é do stand, tá? Esses são os animais, alguns animais que a gente come, né? Mas temos o cavalo, o cavalo, as, juntando, as, cavalo, as. Aí temos burro, har, heve, har, e temos mula, roter, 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 har, asp, gusand, hook. Agora os animais que não são selvagens, que não são domésticas, tipo leão. Leão é super simples. Shir. Shire. Então seria she i re. Shir. Leão. Elefante, fil. Fil. Que é filosofia? Fil. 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 Elefante. Aqui a gente fala elefante formiga, né? Uma expressão quando tem um discrepância muito grande, uma pessoa muito grande, outra pequena, fala elefante formiga. Nós falamos elefante xícara. Fenjon, que é xícara. Fenjon. Tem nada a ver com animal, né? Fenjon. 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 Tem uma cidade chamada Rafsanjan. Rafsanjan. Essa é uma cidade que tinha um presidente com esse nome, Rafsanjan, né? Que era de cidade, provavelmente. Então. Fenjon, Fen, Raf, San, John, Raf, San, John, nome da cidade. Então, Fenjon, filo Fenjon, a gente fala filo Fenjon, elefante e formiga que vocês falam, mas não é formiga, tá? Formiga é outra coisa. Então, mas vou tirar Fenjon fora, tá? Tigre. Tigre, babre, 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 b, a, b, r, babre. Essa palavra pode ser bebar, leva, tá? Olha só, b, bar. Na escrita vai virar igual, porque essas duas letras a gente omite, né? Então, bebar seria be, ba, ri. Só que você não é obrigado a colocar isso. Na verdade, a gente não coloca. Então a gente pode omitir. Então, você tem que saber o contexto para saber se ele é tigre ou é imperativo do verbo levar, bordar. Então, levar. Bravo. Palanque. Parece palanque. Palanque.
tá lá em P, L, pa, la, num, gui, palangue. Então, escrevendo um pouquinho mais legal, seria palangue, labro palangue, ok? Palangue é leoparda. Palangue. Eu não sei se é leoparda, leopardo, leoparda, mas feminino e masculino não existem, tá? Bab palangue, shir, fir, bab palangue, rubó, rubó, seria rubó, raposa, rubó. Re, U, B, O, E. É super fácil escrever isso. Rubó. Hook. Não é doméstico nosso, né? Nós não temos o porco, que não é domesticado. Então, não temos hook. Hook é como é um animal selvagem, tá? Rubal, deixa eu lembrar. Girafa também. Zarrofé. Zarrofé. Tem que falar assim. Zarrofé. Vou colocar isso assim. Zarrofé. É girafa. Girafa. Zarrofé. Gorg, gorg, lobo, girafa, ok? Então, os animais selvagens, até agora que nós vimos, shir, fir, bar, palang, rubó, zefa, azarofé e gurk. Aí temos o zebra, né? Zebra é gurhar. Gurhar. Har é burro, gurhar é zebra. Camelo. Camelo é doméstico? Animal doméstico? No Irã não tem. Não tem. Chotor. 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 Camelo, tá? Chotor e chetor. Chetor, como? Por exemplo, às vezes a gente fala, chetori, como vai? Aí é chotor, é chetor. Ok? Então é diferente. Não vai falar chotori. Você é camelo. Não. Chetori, chotori. Ok? Agora vamos falar um pouquinho sobre tempo. Antes de falar sobre tempo, eu quero falar como que a gente fala gato persa. É gorbeye, gorbeye, irani. Gato iraniano. Ok? Tá. A aula, agora vamos falar um pouquinho sobre o tempo, né? E depois, uma outra aula, a gente fala mais sobre o tempo. A aula de ontem, que foi em inglês, foi totalmente sobre o tempo. Então, eu vou hoje falar um pouquinho mais, depois a gente fala mais, numa aula especial, falar mais sobre o tempo. Tanto
que os animais também, a gente vai voltar a falar sobre os animais. Então, tempo. Tempo, a primeira coisa é o ar. Havó. Ar. Havó. Depois, a gente tem... Como que está o tempo? Frio. Sart. Sart. Gyar. Gyar. Tá? Gyar. Boroni. Boron. Vamos falar sobre boron. Boron é chuva. Então aqui é tempo, ar, né? O tempo, ar, o tempo, é frio, quente, porão, chuva, ok? Bor, vento, bar. Parece que tudo começa com B, né? Barf. Neve. Tufon. Acho que é tufão, né? Em português. Em inglês é storm. Storm. Em inglês. Acho que é tufão. Algo assim, né? Mas é. Se é tufão. Em persa é a mesma coisa que isso aí. Tufan. Provavelmente veio de persa. Provavelmente. Ok? Que mais? Barf, boron. Boron, bod, barf. Tufan. Tagar. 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 Seria chuva de granizo, né? Tagar, barf, boron, garmsar, oftob, o sol, mó, lua, oftob pode ser horshit também, horshit. Seria bom se vocês escrevessem tudo isso para praticar, tá? Porque eu vou apagando, depois vou voltar, né? Mó, off top, hoje. Ah, zamin também. Zamin é terra, o planeta Terra. E terra, que você pode ter uma propriedade, né? Isso também é zamin. Aí, Dario, mar, Dario, Dario, nome feminino também, Dario, é o mar, Khalid, não queria falar, mas vou falar, Khalid, Khalid, deixa eu escrever. Khalid. Khalid. Golfo. Golfo, que nem Khalid é Fars. Golfo Pérsico. Khalid é Fars. Ok? O que mais aqui? Só. Acho que só isso. Com isso a gente consegue... Ah, vamos falar sobre o assunto bastante importante, que é o tangue, estreito. Tangue. Tangue estreito. Estreito ou estreita? Estreito. Estreito de Hormuz. Estreito ou estreita? Não tem. Não tem certeza. Se estreita, estreita, estreita de Hormuz. Acho que é estreita. Tipo, Tangue Hormuz. Tangue
Hormuz, o estreito de Hormuz. Hormuz. Hormuz é um nome, nome masculino, tá? Inclusive foi o nome do meu primo, Hormuz. Tanguei Hormuz, estreito de Hormuz. Estreita. Acho que é estreito de Hormuz. Depois você escreve embaixo se é estreito ou estreito. Esse feminino e masculino eu sempre confundo. Até hoje tenho problemas. Aí nós temos a palavra luz, que é dia, chá, noite, emruz, hoje, emruz, emchá, esta noite. Aí temos esse prefixo M que a gente coloca. Se a gente colocar o di luz virá ontem. E di já. Ontem à noite. Ontem à noite. Ok? Emruz, havá, sard ast. Hoje está frio. Emruz, havá, o ar, sard ast. Dimruz, havá, garm bud. Okay. Ontem estava o tempo, né? Porque é avó. Galbut. Ast é but. Foi, né? Ontem o tempo. Hoje o tempo está frio. Ontem o tempo estava quente. Emchá. Sardast. Ou emchab havó sardast. Você pode falar, esta noite está frio, esta noite o tempo está frio. Dishab. Dishab. Ontem à noite. Avó, Heili, Sardu. Ontem estava, o tempo estava, estava muito frio. Ontem o tempo estava muito frio.